Dois. Posso dar o shotgun, fica lá com isso. Sim, joga 0-0. Diz, diz. Vamos subir. 0-0? Não. Quem é que tem o shotgun? É a Nina. É a Nina, já. É a Nina. É que não sabe quem é o morto, por isso. At least someone's trying to escape. Contado deve ser morto, quer me matar, tá? Anda embora, mata o shotgun, anda embora. Eu tô sozinho, caralho. Eu também, eu também. Estou com a Lisa, então quem é que está a disparar? Matei o morso, matei o morso. Olha aqui o fusível, pega aí o fusível. Vou meter este fusível. Matei um atrás. Meti um fusível. Cuidado com a Alex. Oh, Shang, eu disse que matava. Quem é o monstro? É o Shang? Acho que é o Shang. Yeah, então, estávamos aqui os três. Eu estou contigo, Alex, eu sou o Shang. Então, caralho, ele é... Yeah, o Shang estava comigo, olha, mano. Só uma cena, só uma cena. Eu vou meter o último fusível, olha. Eu vi. Bora, bora, bora. Eu estava com ela, ele teve comigo, ele teve comigo. Então, mano, quem faltava era, era a Nina. Eu estava com o Shang e com a Lisa. Era ele que estava falando. Então, mano, eu estava contigo. Eu sou a Nina, não sou a Bitcoin. Em rastreador. Teste. Encontrei o teste, podem dar? Olha o teste, faz o teste, faz o teste. E dois fusíveis, confia em mim, bro, eu sei nisso. E meti o último fusível que tu viste, bem. Eu posso dar o teste, mano, eu posso dar o teste, eu não vou. A Lisa. Eu não sou. Quem não vier aqui é infectado, vem aqui. This is online. Eu vou ver. Chaga aqui então, vou-te fazer teste. Chaga aqui. Está aqui o Chaga. Ah não, isso é o Alex. Mas escusado fazer em mim, mano. Não estou a brincar. Quem é que me despertou? Foi ele. Foi o Shang. Fui inocente. O Shang é inocente, mano. Ya, fui assim que eu desculpa. Pá, cala-te. Amanhã. Então peraí. Então sim. Eu sou inocente. Você mostra, muito bem fácil. É o chão, vá confiar. Ó Lisa, o jogo depende de ti. Se tu não fores monstro, é o Hans e a Rachel. Eu acho que já sei quem é, você não ganhou. Não sei que é o Shang, é o Shang. Cuidado com o Y-Not, cuidado com o Y-Not. Shang, caralho. Vamos encontrar fusíveis, bora, vindo, vindo. Eu já tenho um, vou pôr um. Estou com o Shang. Sei que é o Shang, é o Shang, é o... És tu? É, sou eu, ela fez o teste, ó burro. Eu estou contigo, foi o que eu disse. Alex, Alex, sim, mas estão a dizer que sou eu. Diz, diz. Não, eu disse assim, eu estou com o Shang, foi o que eu disse. Aqui, o teste. Eu não fiquei, não fiquei, eu fiquei com isso, foi o Shang. Pronto, estou agindo sempre, bora, bora. Calma. O teste é que é o teste. Parece um trecho, desculpa, tio.
Câmara, cara. Também. Só tenho a pistola também. Joãozinho e Shang, vim para a minha berça, deixa eu ver. Oh, pá, coisa é só tirar o salto. A Lisa está-me a matar, Oh, é para tirar o sarro! É para tirar o sangue! Oh, caralho, é a Lisa, então tira-me o sangue, Eu não sou Não tiro, Eu dou sangue aqui ao pé de mim, Eu matei, ele deve ter pouco sangue. Eu vi-me no meu poder. Olha aí, meu. Mata esta gaja, foda-se. É a Lisa, morto, caralho. Não sou. Tudo caralho, não ganha. Não sou, estou a dizer que não sou. Um é antes e o outro não sei. Fuga! É o antes, não consigo entrar! É o Schengen. Fodido comigo, Joãozinho de merda. Ateu. Uma tower. Não é desculpa aí, nada. Estás fodido comigo agora. Caralho, ia ganhar o jogo, matas-me no fim. Ajudei-te o jogo todo e matas-me no fim, seu puto de merda. 21? I'll take this. Ooh, this looks cool. Alright, já fui mesmo sem querer porque eu pensava que eras ali. Vai para o caralho, vais morrer. Mata a Rachel. E ele já está a dois jogos e está a trollar o jogo todo. Mata o gajo. Mata o gajo, por favor, mano. Não deixe o gajo, eu estou pensando já. Chupa, filha da puta. Vai para o caralho de foda, criancinha do caralho. 10 anos, puto. Queres falar de mais ou menos? Caralho. Oh, o jogo é para trollar então. Não se pode trollar. Vai para o caralho de foda. Mas ah, capaz. Olha, a Rachel está só a disparar. Vou meter fuzil. O que que era shotgun? Black. Lisa. Eu dou-te a shotgun, Rachel. Perdoa-te então. Lisa. Oh caralho, boy. Para de matar, oh, botem logo nela. Oh, Alvin! Agora que eu tenho a shotgun. Alvin! Lisa. Que jank. What? Olha, o coisa, é o gajo da máscara. Lisa. Eu vi o gajo da bênção, juro. É o gajo da máscara. É o Shang.
Alex, é esse aqui. Lisa, Lisa. Thank you.